E aí, pessoal, como é que vocês estão? Bem, todo jogador de xadrez já cometeu alguma capivarada, né? Quem é que nunca pendurou uma peça ou levou algum xeque-mate, seja jogando alguma partida online, seja disputando algum torneio? Enfim, eu mesmo já cometi diversas capivaradas jogando partidas online. Algumas já me fizeram socar a mesa, inclusive, quase quebrei a mão. E os grandes jogadores de xadrez também cometem as suas capivaradas, né? Afinal de contas, todos nós somos seres humanos e os seres humanos também erram, certo? E a pendurada que eu vou mostrar para vocês aconteceu na 23ª partida do Campeonato Mundial de 1892, entre o Tigorin e o Steinitz. Na verdade, esse foi o rematch, né? O primeiro match entre os dois aconteceu em 1889, em Havana. O Steinitz venceu aquele match com uma certa facilidade e foi organizado então um rematch em 1892. Esse segundo match entre os dois foi bem mais apertado que o primeiro. Na 23ª rodada, o Tigorin, o Steinitz estava vencendo por apenas um ponto de diferença. Ou seja, se o Tigorin vencesse essa partida, ele empataria o match. E aí, quem vencesse a próxima partida seria o campeão mundial. O Tigorin chegou a ficar ganho nessa partida. Ele estava com as peças brancas. Só que então ele cometeu aí uma gafe que, pelo contexto histórico, eu considero como uma das maiores gafes da história. E eu vou então analisar essa partida. O Tigorin estava com as peças brancas. Ele começa com lance 1 e4. O Steinitz respondeu com e5 e aqui temos f4, o gambito do rei. Ou seja, teremos uma partida bem ardilosa pela frente, né? O Steinitz aceitou o gambito, cavalo f3, evitando dama h4 e agora cavalo f6 foi jogado pelo Steinitz. Aqui uma linha possível para as pretas é jogar com g5 e depois de bispo c4, g4, as brancas podem sacrificar o cavalo aqui em f3. Esse daqui é o gambito múzio. Inclusive tem uma partida que eu analisei no meu canal do Karl Marx, em que ele joga esse gambito aqui. Se vocês quiserem conferir essa partida, eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo. Mas o Steinitz ele não entra nessa loucura. Ele jogou aqui com cavalo f6, permitindo aqui o avanço com e5, cavalo h5, bispo e2 e agora g6. As pretas vão fianquetar o bispo. D4. Abre a diagonal do bispo, reforça o ponto de e5, bispo g7, roque e agora d6. Então as pretas começam a contra-atacar aqui o centro das brancas. Veio o cavalo c3, roque, e aqui um lance muito interessante pelo Tigorin, ele volta o cavalo para e1, tá? Esse lance abre a diagonal. Abre um ataque sobre o cavalo de h5, né? Então, depois de d por e5, as brancas tomam em h5, quebrando assim o roque das pretas. Veio d por e5. No caso de dama por h5, então o preto tem dama d4 xeque. E aqui as brancas estão completamente perdidas. O preto tem dois peões limpos a mais, né, e são peões que estão controlando aqui o centro.
Então, depois de G por H5, o Tigurim tomou em E5, trocou as damas e agora cavalo C6. Atacando o peão de E5, veio o bispo por F4. E aqui o Steinitz poderia ter capturado em E5, ficando assim com o peão a mais. Tudo bem que a estrutura está um pouco comprometida, mas é um peão a mais e as pretas têm um par de bispos, uma posição relativamente aberta, enfim. Poderia ter tomado em E5, mas ele preferiu primeiro jogar com o bispo F5, desenvolvendo mais uma peça, conectando as torres. O problema é que esse lance vai. Ele acaba dando uma certa iniciativa pro Tigurim, né? Porque agora ele joga cavalo E3, atacando bispo E4, cavalo F3. Um lance interessante porque defende o peão. E se o Steinitz quiser ganhar esse peão, ele teria que entregar o par de bispos, né? Então aqui por isso o Steinitz preferiu jogar com torre de F8, colocando mais uma peça para atacar em E5. Só que agora cavalo G5, atacando o bispo, bispo G6 e cavalo D5. Então vai cair o peão de E5, só que tá caindo em C7 também. Então bispo por E5, cavalo por C7, dando um duplo. Então, vai forçar aqui algumas simplificações, né? Bispo por, torre de AC8, atacando bispo, bispo volta para G3, e agora cavalo C4. Né? No caso de bispo por C2, então tá caindo aqui em F7. Por isso que aqui Steinitz jogou com cavalo D4. Tá atacando em C2, né? Múltiplos ataques aqui em C2, então C3 defendendo. Cavalo E2, xeque, Rei F2. E aqui o Steinitz comete um erro, ele joga com H4. Aqui o lance mais forte, sem dúvidas nenhuma, seria cavalo por G3. Se tomar de peão, tá quebrando a estrutura, né? Se tomar de rei para manter a estrutura, então a torre está invadindo a sétima, né? Se jogar, por exemplo, um torre F2, então H4 xeque. Não pode tomar que está caindo a torre. Se Rei F3, bispo H5. Enfim, o preto teria uma certa iniciativa aqui, né? Só que por algum motivo o Steinitz resolveu jogar H4. Eu não sei se a ideia dele, depois de bispo por H4, era jogar com cavalo F4 para invadir com a torre em E2. Mas ainda assim teria rei G1. E aqui o cavalo está atacado, o rei está protegido, enfim. Eu realmente não entendi esse lance. De qualquer forma, o Tigurin nem toma em H4. Ele joga aqui com bispo D6. As pretas aqui então. Aqui o Steinitz, ele enlouqueceu. Ele jogou cavalo D4. Ele poderia simplesmente ter jogado um lance com bispo H5, mantendo aqui o jogo, né? A posição segue equilibrada. Eu diria que eu sinto até um desconforto aqui de brancas, né? Porque esse rei em F2 ele não tá lá muito confortável, né? Esse rei tá meio sem casas, né? Então, aqui eu estaria meio desconfortável de brancas, na verdade. Só que ele jogou cavalo D4, sacrificou uma peça. A ideia do Steinitz aqui, depois de torre C2, xeque, rei G1, torre E2. Então, o Steinitz sacrificou um cavalo para conseguir dobrar na sétima. É compensação suficiente?
Acredito que não, né? Porque aqui, depois de torre 1, torre por G2, rei H1, o ponto todo é que H2 está defendido pelo bispo, né? Então, o preto não tem nada aqui, não tem ataque, não tem nada. E as brancas têm uma peça a mais. Bem, a partida seguiu aqui com o rei G7, melhorando o rei. Torre 8, ameaçou mate em 2. Então, se o preto faz um lance descuidado aqui, torre por B2, então bispo F8. E tá levando mate. Então, depois de torre E8, as pretas fizeram F6, abrindo um ataque aqui na torre, né? As brancas seguiram com cavalo E6 xeque. O computador diz que um lance mais preciso seria torre E7. Depois rei G8, cavalo E6. E as brancas estão amontoando as peças em cima do rei das pretas. Mas de qualquer forma, cavalo E6 também mantém a vantagem. Rei F6. A torre está atacada, a torre E7. E aqui torre E2. Cravou o cavalo, né? Ameaçou recuperar a peça. Então D5 defendendo. E agora a torre D2. E aqui, essa é a posição que eu queria chegar, né? Porque as brancas aqui estão ganhas, né? Se o Tigorin faz um lance como torre por B7, por exemplo, as brancas estão com uma vantagem decisiva aqui. Não pode tomar em D5 porque está levando cavalo F4, duplo. Então, se o Tigorin joga um lance como torre por B7, muito provavelmente ele acabaria vencendo a partida, o match ficaria empatado e ele poderia ter chances de se tornar campeão mundial. Mas aqui, eu não sei se o Tigorin estava apurado no tempo, ele acabou cometendo o que eu considero a maior capivarada da história, dado o contexto, né? Porque ele jogou aqui bispo B4. Ele esqueceu que o bispo estava defendendo aqui em H2. E aqui, depois de torre H2 xeque, as brancas tiveram que abandonar porque rei G1, torre G2 entrega xeque-mate. Então, depois dessa capivarada, o Steintz acabou vencendo a partida, venceu o match e com isso ele conseguiu defender aí o título de campeão mundial. Então, eu espero que vocês tenham gostado dessa partida. E se vocês gostaram, deixem um like, inscrevam-se no canal e até os próximos vídeos.